¿Eres Pablo? Esto va a ver. Power plant, peligro. A mí me drop tu plaza. Yo lo pierdo. Got a scavenger contact here. Oh, I need to go home. I've seen you for once, set up on solo, but I won't come out. Set up on solo, but I won't come out. Hey, you're my mama, oh yes, come out. Location is closed. Enemies, attack! Yeah, I'm gonna snipe as well. Hey, snipe if you're links, links in us. Frog! Help! I've got you! Who was ready for me? Grab that armor, will you? Yes, I see it. Hey, sweat. They're gonna get a sweat. Ah, me too, sweat. Whoopie, sweat. Comparate nada, não. Dois team team. Logo mais cabeça. Logo mais cabeça, dois tem ali de. Ah, me tô certo. Tá dando um beijo, um abrigo. Ah, tá, me quer caminho, mano. Corre, me tô marido, corre. Ninguém leva o item, me dá pra ele ver com isso. Pode. Olhando que não, não. Ah, que lá, mano, tô com o host nesse, tô de louco. Eu vi, botei um outro PC5 do host em casa. Tá bom. Xê, cai aqui, bro. Aqui, bro, tá mal, vai abrir outra box. Já vi um, não. Tô matando agora. Não. Não. Não tem nenhum gol, não, pera. Eu não peguei onde, velho, mas eu. Ai, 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 que era. Eu acho que vai vir, deixa eu ver na links, por exemplo. Felins. Você sabe que não sei quem é. É que esse não é. Você ainda precisa fazer que ganha. Certo. Eu vi também na rap. Não é links, pelo menos. Sweats a worry. Bate lá, velho. Pulo. Eu peguei. Ganha in the fire. Ah, me dá pra voltar, vai dar lombada. Uma crack não, uma crack doce não. É ainda um bicho duro pra mim, só. É. É, parinha ele cai tudo. É ainda um bicho, é duro pra mim, gente. Boloma dele. Target in my sight. É aqui, mas é aqui, vamos. Tá vindo, tem gai na que bom, Watch out. Tá vindo que tenta, give a fuck. Eu tenho que ir. Ah, me deve sentir, é gana bom, não? É, mas gana que tá morto, só é gana que vai. Seria tá bom. Oh, aqui é free kill, sangue. Tirante e ele, tá bom. Free kill, se bom, não, só. Tire auto. Tem mais. Pega. Ela passa bem. Que massa é boa, né? Não sei. Legal, ó. Legal, fica nele. Legal, você acabou? Um, dois.
Bajando, bajando por delante, un poco delante. Sí, sí, sí. Va a tirar un spawn, pero nada. El acoy ludo. Vamos, vamos, aquí. Positive ID on the bounty target. Let's make this quick. Big bounty, big bounty. Eso sí. Mi lomba, tirándome. Fuck, tap. No. Cállate. Ey, trepo delante, dame tira. Trepo delante. Sí, lado. Venga, mi lodi. A snipe. No coy ahí, la mi cata. Si no me tiré en el coy. No, no. Dame mi tropa que hay que hacer. Bueno, coy, bueno, coy, coy, numa. Más arriba, más arriba, más arriba, yes, Davinci, más arriba. Ya no quita pagando, no te pagando. Davinci, pulla para ayuda, suave, que está aquí, tira el leo. Pulla para ayuda. Más arriba, otra vez. Más arriba, otra vez. Yeta, yeta. Más arriba, otra vez. Me voy con arroz, esa tropeza. Yes. Vamos a matar con arroz. Es una mierda, tú crees que tú puedes hacer. Vete, cara. Vamos a sacar ahí arriba. Olo, dale con él. Nice. En balista hay otro. No, balón, balón, balón. Link. Ya está tirando snipe y bandos. Yo creo que en loadout me sale. Ya dice que tira. Eso es por mi mate gane. Antico cross, ¿no? Y los que no se llamamos, avisame. Suave. Mataron un Kinan. Bien, bien, bien. Si tengo que ganar y perder, si está original, ¿no? Aquí está Shin, aquí está Shin. Ahí está Shin. Down otro, down otro, down otro. Enemy UAV. Ahí está. Nice, nice. Aquí está Snipe. Aquí está Snipe. Sí, absoluto, bro. Nice. Teammate? Sí, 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 teammate. Don't fuck with us. Va, ahora un yon casi fuerza, tú rende tiro. Vas a brana, que te dan. Rally point mark for you. Ah, se todo otro team, que se ve, no se team wipe. Hay que ir para la plaza. No, mata un day. Lo vale. Enemy is here. Hay que aquí, ¿no? Hay que aquí, ¿no? Atrás mismo tú. Recuerda arriba. Recuerda, wey. Ahora, reloading, watch out. Y más como. Todos los que estén deteniendo, a cargar. No. Oh my god, ah, me parece la. Que con el base. Yeah, guys, que con liquidar, entendeu? No! Not snipe me! Hey, quem tá bom? Vem por mim, cai, mas cai é bom. Ah, oh, louco. Ah, não snipe me, boy. Wow. Really bom, né? Não foi me gone. Hey, hello. Hey, hey. Hey, que tienen, amigo. Station there. Hostile spot. Para, va para allí. Bien, bien. Oh my god, amigo, lo que saca bobar, va con guy para atrás, saca bobar. Easy kill. Saque con su loadout, saque con su loadout. Está arriba su loot. Es Mate. Marqué para mí. Bien. Vamos. Ei, você não? Vai cair pra mim, não? Yeah. Vamos subir aqui na tropa. 10 are left. Keep the pressure on.
Ligado a snipe. E ele é balde de novo, balde de novo. Ah, tá vendo que era um cara aqui, tá. Got contact. É. 4 contra 3? Vai. Nada de errado, esqueci de morrer, não tá. Igual, não. É, legal que era matar, mas é legal que correr atrás de porta. Aí, tá aqui, tá aqui. Aí. Aí, tá. Mandale, mandale, mandale para aqui. Vampir, vampir, vampir. Ei, bala não tira atrás. Fiz, nada. Pá, onde aqui não? Onde atrás você passou aqui? Dois, dois aqui não. Dois lá dentro, tá vendo? Bullet, bullet, dois lá. Onde é outra casa de blanco? Outro, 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 outro. No, ladrón. Mantén la fe de ser en action. Eso, mitad de grande problema con el gato. Me dices que aquel. No, me estás haciendo un sushi que va a ganar. Exacto, exacto. ¿No me come más, eh? ¿Así no me lo come el gato? No. Ahí no, aprende, ni es ni me voy a decir que él.